vocês como é que as pessoas dormem com meu pai roncando. Na verdade não dorme, né? Eu mesmo comprei essa anestesia. Precisa dar um dia pra gente, né? Então, vamos lá. E depois que a gente bate no pai, a gente é ruim. Minha mãe dormindo, cabeça coberta. Olha que pecado, Senhor. Esse porcão aí tá roncando. Valeu.